Estamos aqui nesse momento, galera do YouTube. Tá aqui o Maciel e o Daílson falando que joguei o dedo do rio. Mas só que um me agarrou e outro ficou longe, agarrado pelas pernas. Não veio o dedo de peito a peito. Aí eu tô convidando, desafiando aqui os dois para jogar o dedo do rio. Pegar aqui os dois igual, para ver se vocês conseguem mesmo aqui, ó. Essa lagoona aqui, ó. Vocês viram aí a bocada aí, né? Vocês querem ver mais aí? Deixa um like aí. Não vai pegar não, pai. Um cai no chão. Que moleza é esse? É outro. Olha lá. Vai os três lá dentro. Lucas, sai daí, Lucas. Sai daí, Lucas. Lucas, sai daí. Luquinhas, sai daí, Luquinhas. Sai, Lucas. Lucas, Samuel. Sai, Lucas. Meu pé. Ah, não, Deus, que você deixou.